Vou lhe contar uma história. Foi há 3.600 anos. Não, 14 mil anos atrás. Bem, mas pra mim parece que foi ontem que tudo aconteceu. Pra você, pode ser amanhã. É a história de um homem. Conhecido por 72 nomes diferentes. Como devo chamá-lo? Quando nos conhecemos, seu nome era... Enoch. E mesmo sendo humano, não deixou ninguém lhe dizer o que fazer. Nem mesmo eu. Mas... ele era um homem realmente bondoso.